10 seconds. Resume security once the threat is neutralized. Op 4, last op standing. No. Loading bag. Stop standing. Secure the biohazard container. Op 4 eliminated. Think this is side enough, bro. O vídeo está nas escadas ali. Ei, eu não acredito nisto. Foda-se, não estava nada à espera deste. Anda-me já rápido, anda-me já, por favor. E ele vem aí. Tem que ser, mano. Ganda headshot, mano. Ai, mete lá a cabeça, mete, filha da puta. Tô fodido. Ai, mas é pra caralho. Clear. Hostile activity, resume security. A biblioteca já foi? Era a Ivana. Estão aqui embaixo. Ok, eu vejo aquilo a mexer. Eu despejo. Então, tá difícil, ó. Op 4, last operator standing. Ai, que tomando no cu. Deixa eu fazer o S. Deixa eu fazer o S. Tá aqui. 10 seconds left. Op 4 eliminated. Mission successful. Bem jogado, Shell, é bom isso.